É isso aí, meu filho. Vamos começar. Começar a puxar os peixinhos do fundo. Isso aí. A diversão começa agora. It doesn't matter who's right.
No clouds in my stones. Let it rain, I hydroplane in the bank. Coming down like a Dow Jones. When the clouds come, we gone. We Rockefeller, we fly higher than weather. And cheap clouds are better. You know me. In anticipation for precipitation, stack chips with a rainy day. Jay, Rain Man is back. With Little Miss Sunshine. Rihanna, where you at? You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, cause in the dark, you can't see shiny cars. Come in between. You're part of my entity.
carga. Vamos de recolher o restante do nosso material. E agora nós vamos embora pra casa. O tempo tá meio cheio de neblina lá em terra, ó, mas nós vamos achando o caminho de casa assim mesmo. Já conhece já o destino. A rota está gravada. A outra rede é mais uma curvinha, pessoal, ó. Né, Joaquim? Peixe fresco, né? Isso aí, graças a Deus. Aí, pessoal, nós vamos embora devagarzinho, com fé em Deus. Encerrando mais um dia de trabalho. Começou a subir uma ondulaçãozinha. Natureza é perfeita, o mar é assim mesmo. Criação de Deus, ele tem vontade própria. Hoje de manhã cedo estava tão calminho, liso, manso. Agora já entrou um ventinho, já começou a entrar uma ondulaçãozinha mais alta. O sol já tá aí, ó. Bonito, imponente. Então vamos navegando pra casa. Aí, galera, vamos lá chegando. Águas Guarapariense, aí ó, Praia de Setiba fica ali atrás, e aqui a Praia de Santa Mônica, aí ó, rasinha, pessoal, quem quer pra tomar banho com criança e tudo mais, essa praia aqui ela é bem rasa, ó, bem segura, pra quem gosta de curtir o final de semana de praia, essa praia é maravilhosa, ela é boa, não dá ondulação, não dá correnteza. É muito boa. Então vamos chegando aqui, ó. Ei, Joaquim, deu pra cansar hoje? Rapaz, deu. Por que que você tá todo molhado assim, Joaquim? Rapaz, resolvi dar um banho, tomar um banho de lá no alto mar, sabe? É, pessoal, Joaquim desequilibrou e caiu do barco. Caiu dentro d'água. Foi o batismo, né? Ah, o banho de batismo. Terceiro banho.